Um trato e cama, um pint online chama. Uma pentada e gama, relax na cama. Contando as gramas, você gama porque elas me ama. Mas hoje eu tô flex max nessa porra aí no meu bem. Cultura de improvisação, Guarulhos é o caldeirão. Guarulhos é o caldeirão. Eu vou desse jeitão tranquilo e calmo na moral, fazendo rima de improviso pra ver tudo acontecer nesse lugar. Pra umas rimas vender, de umas rimas vulgar, de umas rimas comprar, de umas esclarecer alguns lugares pra conhecer. Desse jeito eu proceder, cê não entendeu que nessa não tem drama. Na esquina do sucesso tem as lágrimas da fama. Eu sigo sem drama aqui, na moral. Eu vou continuando em cima da instrumental. Eu sei que o tempo passa, é uma aura boreal. Mas se você se torna monstro, cê não vira abissal. E a esquina do sucesso é pior que a da morte. Cê tem que entender que nessa fita não é trote. Só que você sabe que você é zé. Pra tá na esquina da fama, os caras deu vários pés e me conhecem de várias mãos e eu não dou mancada. Por isso que eu pego o freestyle e mando letrada. Cê fala que vende rima e que compra rima. Não tô entendendo, por isso que a plateia desanima. E quantas vezes eu orei pra Deus, ele falou, dá um salve pros seus e pros meus. Falou, segue o caminho, você sabe, não arrependo. Porque tudo é de fia, ligação 0800. Ordem de rimas, quem achou que a JS foi superior, faz muito barulho aí, família. É QRZ, Pipa. Aê, família, diferentemente, quem achou que deu QRZ? Vocês mais QRZ, QRZ 1-0 e tudo que volta! Levanta a mão que eu vou puxar, vai, vem geral, ó. Essa terra de zumbi, enquanto eu peguei e resolvi ser MC. Ou então, um necromante, você sabe, tá sem sorte. Eu trouxe vida pros irmãos que encontraram a morte. Eu sou o porta-voz da minha quebrada. Eu sou Platão, saí da caverna e fiz a minha caminhada. Por isso que eu não dou tropeço. E hoje, a JS eu viro do avesso. Cê tá comprando rima, tá vendendo na esquina. Só que cê tem que entender que da rima desafora. O menor na bica, que pra mim é o Cronos. Vende droga, ganha dinheiro. Chega e ele sai fora. Desse jeito é improvisado. Os que muito vende acaba sendo forjado. Você não entendeu como flui esse bagulho? Rima por rima aqui, nessa aqui eu dou orgulho. Eu vou perguntar, nessa vocês vão responder. Se eles vendem Jesus, eu não posso vender rap aqui, por quê? Me fala, essa aqui eu vou ceder. Vou seguindo na levada, esse aqui é o jeito de ser. Tem a instância daquele louco destino. Tem aqueles que ataca com o peito franzino. Uma Glock descarregando, esse aí é o destino. Quem conta a maconha também sabe cheirar. Pino. Todo mundo, certo? Vou pedir votação aqui por respeito aos MCs, certo? Ordem de rimas, quem achou que RZ foi superior, faz muito barulho. É isso. Diferentemente, quem achou que foi a JS? Achar que é MC, grita todo mundo, certo? O bagulho é terceiro round. E quem quer terceiro, grita o quê? Levanta as duas mãos, certo? Quem levantar as duas mãos vai achar 50 conto e limpando daqui. Aê, levanta a mão, levanta a mão. Já puxa, já puxa. Aê, fica com a mão pro alto. Fez brigadeiro com skunk. O que vocês querem ver? Sangue! A avó é confiteira. Fez brigadeiro com skunk. O que vocês querem ver? Sangue! Boa! Nas ruas da brisa tudo se começa. Rima não tô pressa, leva na conversa e é assim. Tô tranquilão e tô calmo. Tô rimando sempre no sapatinho. Sobre vender droga, tudo conversa, tudo começa.
Cê não entendeu? Me escutou dar o sim. Quem traz uma Glock na cinta não tatua na testa. É, quem traz uma Glock na cinta. Só que você tem que entender que eu dei um tiro na fresta. Só que eu tenho bala na agulha. Porque que eu temo a bala na testa? Partitura. O problema tava em casa e a solução encontrei na cintura. Olha só, sua situação na cintura, tudo é assim. Vou tranquilão na levada, vou seguindo tranquilinho. Cê não entendeu? Verso que eu faço. Não sou Pokémon, muito menos Articuno. Bala não rasga o look quente e a faca não rasga Articuno. Bala não rasga o Articuno. Só que eu mostro que cê é otário. Vem me dar facada nas costas que cê conhece a fúria do Bulbasauro. Desse jeito, cuzão, sabe que eu chego aqui na questão. Porque eu sou o Ash, não tô por cash. Levo de a questão. Cê é demente, é quente. Rima aqui é evidente, ô Bulbasauro. Rima restauro, cê faz o rap, cadê a semente? Faca nas costas pra nós não tem. A vitória é sabor de mel. A faca das costas não é da Lila, é Caim e Abel. Cadê a semente? Não mente. Sabe que eu chego, eu sou MC. Talvez não tenha semente, faço rap pela raiz. Cadê semente? Os menor na quebrada. Sabe que eu falo aqui, meu parceiro. Eles não viram a semente e viram a folha. Se venderam por dinheiro. Por dinheiro. Eles pegou a quadrada raiz. Cê não entendeu matemática. Rima de boa, eles fazem de onde? Lá dentro dá uma tática. E você não entendeu? Cê não entendeu? Rima que não representa. A raiz é a quadrada disparando 30 de ponto 50. Mete bala, pingue cê nós. Tá no meu perímetro, poeta. De 03 que fura, mais que 3 milímetros. Eu não tô por peça, mas explico, camarada. Não invade o meu espaço, cada um no seu quadrado e cada maloqueiro com a sua quadrada. Aê, família, na humildade, barulho pra batalha. Ué, agora eu quero voto consciente, certo? Guarde de rimas, quem achou que meu mano a JS foi superior? Faz muito barulho! Diferentemente, mas não menos importante, quem achou que deu meu mano QRZ? Certo? E a só pra quem curtiu as rimas do AJS. Conforme eu for contando, vai abaixando, por favor. 18 mãos para a JS. Uma mão só pra quem curtiu as rimas de QRZ. Satisfação, família. Conforme eu vou contando, vai abaixo. 26! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos lá, vai. É isso. Meu mano, QRZ para a próxima.